Enraizada no coração da América, na pacata e tranquila cidade de Stillwater, Oklahoma, se passa a nossa história de hoje. Aqui, o tempo parece se desenrolar em um ritmo mais suave. Os campos de trigo ondulam ao vento e o céu se estende de um azul infinito. Foi nesse cenário bucólico onde uma jovem mulher chamada Vanessa viveu a sua infância e a adolescência sob os cuidados atentos da sua doce vó, Dulce. Dulce era uma figura incrível, uma mulher que conheceu os rigores da vida, mas que não deixou a derrotar. O seu coração foi tão generoso com os vastos campos de trigo que cercavam a cidade e seu espírito forte era como o carvalho que deu sombra à sua modesta casa. Dulce assumiu a criação de Vanessa quando a mãe da menina, em um ato de desespero e medo, fugiu, deixando para trás um bebê inocente. Vanessa cresceu sob o sol quente de Oklahoma e era uma garota feliz e vibrante, com cachos dourados e olhos azuis radiantes. Sua gargalhada clara e contagiante ecoava pelas ruas de Stillwater, levando o sorriso até os rostos mais cerrados. A vida de Vanessa não foi fácil, mas a jovem encontrava alegria nas coisas mais simples. Ela corria descalça pelas ruas, brincava de esconde-esconde com as crianças do bairro e ajudava sua avó Dulce no jardim no final da tarde. Na escola, era conhecida pelo seu espírito afável e curioso, sempre pronta com uma pergunta para a professora ou uma brincadeira para fazer os colegas rirem. Vanessa se destacou como um poço de positividade. A sua energia juvenil se transformou em uma paixão ardente pela vida. Vanessa tinha uma sede insaciável de conhecimento e um desejo de explorar o mundo além de sua cidadezinha em que nasceu. Ela passava horas na biblioteca local devorando livros de todas as prateleiras e sonhava acordada com as maravilhas que o mundo poderia oferecer. Impossível não se deixar contagiar pela alegria de Vanessa. Ela iluminava a cidade com seu espírito indomável, como uma estrela cadente cruzando o céu noturno. Embora pairasse sobre a sua vida a sombra da mãe que abandonou, Vanessa optou por não se definir por aquela dor. Em contrapartida, preferiu viver, escolheu rir, escolheu amar. E em cada escolha, cada gesto, cada riso, brilhava ainda mais forte. No entanto, o destino foi como um pintor habilidoso que teve outras nuances para adicionar à tela da vida de Vanessa. No verão do seu aniversário de 18 anos, a tranquilidade da cidade foi tomada pela chegada de Pablo, um herdeiro de uma das famílias mais poderosas e ricas de Oklahoma. Ele era um jovem que irradiava elegância. Os seus modos eram refinados, seu sorriso era cativante e os seus olhos tinham um brilho que despertava frio na barriga de qualquer jovem que encontrasse com ele. O primeiro encontro entre Vanessa e Pablo foi uma festa no Central Plaza da cidade, um evento anual que marca o auge do verão. Vanessa estava dançando com as suas amigas. O seu vestido florido girou com ela quando seus olhos se encontraram com os de Pablo. Ele se aproximou dela com um sorriso nos lábios. "Vamos dançar?" ele pediu, estendendo a mão. Vanessa corou, mas aceitou a oferta colocando a mão na dele. "Eu estaria mentindo se dissesse que não esperava que você me convidasse", respondeu com um sorriso tímido. A partir daquele momento, Vanessa e Pablo se tornaram inseparáveis. Eles caminhavam juntos pelos campos de trigo, compartilharam risos e segredos sobre o velho carvalho e dançaram juntos ao luar. Foi um verão de amor, um romance intenso que queimou tão brilhante quanto o sol de agosto. "Eu nunca conheci alguém como você, Vanessa", Pablo confessou uma noite enquanto eles olhavam as estrelas juntos. "E eu nunca me senti assim antes, Pablo", respondeu Vanessa, descansando a cabeça em seu ombro. Os dias de verão se desenrolaram, cheio de risadas, beijos roubados e promessas sussurradas. Vanessa e Pablo estavam apaixonados, vivendo um amor de verão inesquecível. Um amor que parecia destinado a durar além do verão. Mas, como Vanessa logo descobriria, o destino tinha outros planos. À noite, Vanessa e Pablo estavam sob um céu estrelado, onde eles se conheceram, na beira do lago calmo em Stillwater. O silêncio da noite só estava sendo interrompido pelo sussurro suave do vento. No abraço caloroso do outro, eles compartilharam promessas e sonhos, imaginando um futuro juntos. "Eu te amo, Vanessa", sussurrou Pablo, olhando nos olhos dela sob o brilho suave da lua. "Eu quero passar o resto da minha vida com você."
Vanessa, com os olhos brilhando de amor e felicidade, respondeu: "Sinceramente, eu também te amo, Pablo. Eu não consigo imaginar minha vida sem você." Acontece que essas promessas de amor eterno foram brutalmente quebradas quando Vanessa descobriu que estava grávida. Com um teste de gravidez positivo em suas mãos, ela procurou Pablo, esperando que ele a apoiasse naquele momento. "Pablo", ela começou a falar com a voz trêmula, "eu tô grávida." Pablo, assustado com a perspectiva de ser pai, reagiu com negação e medo. "Não, não, isso não pode ser possível. Isso não pode estar acontecendo." Quando ela insistiu em mostrar a ele o teste, Pablo começou a ficar frio e distante. "Eu não posso ser pai, Vanessa", ele disse com dureza, em sua voz contrastando com as palavras de amor que ele sussurrou para ela naquela noite estrelada. "Não, eu realmente não posso ficar com você." Ele disse e então terminou abruptamente o relacionamento, deixando Vanessa sozinha e com medo. Ele voltou para a vida agitada de Oklahoma City, se gabando de suas conquistas de verão para seus amigos. "Aquela mulher do campo que eu fiquei, ficou sozinha para lidar as consequências de um amor de verão que acabou tão abruptamente quando começou", ele disse rindo aos amigos. Como uma brisa de outono espalha folhas caídas, a notícia da gravidez de Vanessa foi espalhada pelos cantos da pequena cidade. As conversas paravam quando ela passava, além de que os amigos agora estavam fechados em silenciosa desaprovação. A alegria contagiante que outrora definia Vanessa parecia ter evaporado, substituída por uma melancolia que pesava sobre os seus ombros como um manto pesado. Ela se viu perdida em um labirinto de medo e solidão, um eco doloroso da história de sua própria mãe. Em uma madrugada fria, ela estava sentada sob o carvalho, abraçando a sua barriga crescente, quando a vizinha, Dona Cordeiro, veio falar com ela. A mulher disse com seu rosto marcado pela preocupação: "Eu não posso deixar de notar a semelhança com a sua mãe." "Eu sei", Vanessa respondeu com uma voz tão baixa. "Eu sinto que eu tô seguindo seus passos e isso me assusta." Pois bem, aquele sentimento de medo se intensificou quando a sua amada avó Dulce faleceu. Com a perda de Dulce, Vanessa perdeu mais que uma avó. Ela perdeu a sua rocha mentora, a sua melhor amiga. Ela se viu sozinha, lutando para manter a tona em um mar de tristeza. No funeral, Vanessa ficou na frente do caixão de Dulce. "Eu prometo que serei forte, vovó", ela sussurrou com lágrimas escorrendo pelo rosto. "Eu serei forte por mim e pelo bebê." Então, em meio à dor e perda, Vanessa prometeu a si mesma que lutaria não só por ela, mas pelo serzinho que crescia dentro dela. Ela estava sozinha, mas determinada a dar ao seu filho uma vida melhor do que ela tinha. Com determinação queimando em seu coração, Vanessa tomou a decisão de deixar a pequenina cidade para trás, onde cada canto parecia sussurrar memórias dolorosas que ela ansiava. Então, buscou por um novo começo em Oklahoma City, um lugar onde poderia escrever uma nova história para si mesma e o bebê que crescia dentro dela. Ela chegou à cidade grande com pouco mais que a mala que carregava e a esperança que brilhava em seus olhos diante da imensidão e agitação da cidade. Era tudo muito diferente de tudo que ela havia experimentado antes. Mas Vanessa estava pronta para o desafio. Vanessa logo encontrou um emprego em um charmoso café no coração da cidade, onde começou a servir café e sorrisos para os habitantes da cidade. Embora estivesse longe de ser o seu emprego dos sonhos, era uma fonte de renda estável que ajudaria a sustentar a si mesma e a seu bebê. Fora do horário de trabalho, Vanessa se dedicava a uma paixão que a sua avó nutria em seu coração: a programação. Dulce, sempre acreditando no potencial de Vanessa, havia dado a ela um laptop antigo em seu aniversário de 15 anos. Naquela época, Vanessa usava o laptop principalmente para escrever histórias e pesquisar o mundo fora de sua cidadezinha, e agora se tornou uma ferramenta para um futuro melhor. Noite após noite, com a barriga crescendo e a cidade adormecendo, Vanessa, curvada sobre o laptop, seus dedos dançavam no teclado enquanto ela absorvia informações de tutoriais de programação e fóruns online. A luz azul do laptop iluminava seu rosto determinado enquanto ela enfrentava os obstáculos de sua situação, aprendendo habilidades que poderiam oferecer a ela um caminho para uma vida melhor. Conforme as estações iam mudando,
o talento de Vanessa para a programação desabrochava como uma flor, resiliente, que se abre ao sol. O seu compromisso com o aprendizado e a sua capacidade inata de resolver problemas complexos de programação não passaram despercebidos. Quando uma nova startup de tecnologia começou a procurar talentos, Vanessa se destacou. O seu portfólio é impressionante, Vanessa, comentou o CEO da startup. Um homem chamado Tomás, durante a entrevista, perguntou: como você aprendeu a programar? Eu tive muito tempo livre. Vanessa respondeu com um sorriso humilde nos lábios de uma grande necessidade de aprender. Ela aceitou a oferta de emprego que ela recebeu, marcando o fim de seus dias como garçonete e o início de uma nova fase em sua vida como programadora. Não muito pouco tempo depois de Vanessa dar à luz a uma menina linda, a quem chamou de Amélia, em homenagem à sua doce avó, Amélia Dulce. A chegada de Amélia deu um novo sentido na vida de Vanessa, enchendo seu mundo de alegria indescritível. Mesmo sendo mãe de uma recém-nascida, Vanessa não se permitiu desacelerar. Ela aceitou a oferta da empresa para trabalhar em casa, o que lhe permitiu cuidar de Amélia enquanto ela continuou construindo a sua carreira. Com cada linha de código que escrevia, cada problema que resolvia, demonstrou um nível de determinação e habilidade que impressionou todos em sua equipe. Você é uma inspiração, Vanessa, Tomás comentou uma vez durante uma reunião online. Sua habilidade e determinação são realmente excepcionais. Para Vanessa, no entanto, foi tudo por causa de Amélia. Cada dia de trabalho, cada hora programando, era um passo de vida melhor para sua filha. E apesar dos desafios, Vanessa estava indo bem. Passou uma década desde que Vanessa deu seus primeiros passos na grande cidade de Oklahoma. Durante esse tempo, a garota antes desprezada e abandonada, garota do interior, tornou-se uma mulher de destaque, uma força a ser reconhecida na indústria da tecnologia. Vanessa, agora, ocupava o cargo de diretora em uma das principais empresas de tecnologia do estado. A sua trajetória foi marcada por inovação, liderança e um toque pessoal de humanidade. O seu nome foi respeitado, as suas decisões repercutiram em toda a indústria. E seu sucesso foi um testemunho para todas as jovens que procuraram fazer a diferença no mundo. Vanessa disse a Thomas, seu ex-chefe, e agora colega, durante uma videoconferência: você fez um trabalho incrível. A empresa não seria o que é hoje sem você. Só estou fazendo o que eu acho certo. Thomas respondeu a Vanessa, um sorriso radiante iluminando seu rosto. A modesta casa que Vanessa alugou quando chegou em Oklahoma foi substituída por uma linda mansão. Cada quarto se encheu de riso e amor. Cada parede testemunhava a história de uma mãe e filha que juntas construíram uma vida incrível. Amélia cresceu uma criança inteligente e curiosa. Herdou a paixão de sua mãe por tecnologia. Muitas vezes, sentado ao lado de Vanessa enquanto ela trabalhava com os olhos cheios de admiração e perguntas. Mãe, perguntou Amélia uma vez, com seus olhos brilhando de curiosidade. Como você cria algo do nada? Vanessa sorriu, olhando para sua filha. É simples, Amélia, disse. Você só precisa acreditar em si mesma e nunca desista, não importa o que aconteça. Estava claro que Amélia estava seguindo os passos de sua mãe, não apenas por sua inteligência e curiosidade, mas também por sua força e determinação. E Vanessa não podia estar mais orgulhosa. Num dia como qualquer outro, Vanessa se preparava para uma viagem de negócios. Havia feito as malas cuidadosamente, revisou as anotações do encontro e se despediu de Amélia, que ficou aos cuidados da babá. Dando uma última olhada em sua casa, ligou para um táxi para levá-la ao aeroporto. Quando o táxi parou, Vanessa se acomodou no banco de trás, pensando profundamente sobre a reunião que estava tendo. Foi então que ela notou o motorista pelo espelho retrovisor. Havia algo estranhamente familiar nisso. Com uma sensação estranha no estômago, Vanessa olhou mais de perto. O cabelo dele era escuro e delgado, e as linhas no rosto profundas. E os olhos? Os olhos eram inconfundíveis. Era Pablo. Pablo? Perguntou com a sua voz sussurrante e incrédula. Não acredito. É você mesmo? O homem no espelho retrovisor congelou por um momento antes de se virar para encará-la. Os anos não foram gentis com ele. Seu rosto foi marcado pelo tempo e pela vida, pelos erros que ele cometeu e as consequências que sofreu.
Vanessa sofreu. A sua voz estava cheia de surpresa e algo mais. Talvez remorso ao encontrar o pai de sua filha. Mas na verdade, ela não sentiu raiva ou tristeza. Apenas uma estranha sensação de indiferença. Pablo olhou para Vanessa com olhos suplicantes e então começou a compartilhar a sua história. Depois que meu pai faleceu, eu assumi os negócios da família. Eu tinha certeza que poderia continuar o legado dele. Mas na verdade é que eu não estava pronto. Eu não tinha experiência nem a sabedoria necessária. Ele disse com a voz trêmula. Vanessa ouvia em silêncio, com os olhos fixos nele, atento a cada palavra. Em um ano, eu perdi tudo. A empresa faliu. Os imóveis foram vendidos para pagar as dívidas e me vi completamente arruinado. Pablo continuou com os olhos cheios de lágrimas. Tive que começar do zero e começar a dirigir táxis. Era a única opção de trabalho que eu poderia encontrar. O homem parou para respirar antes de olhar para Vanessa com um olhar suplicante. Vanessa, me desculpa por tudo que eu fiz. Por te abandonar. Por não estar lá por você e por Amélia. Eu estava com medo e eu fui covarde. Eu sei que eu não mereço, mas você poderia me dar uma segunda chance? Deixe-me fazer parte da vida de Amélia, ser o pai que eu deveria ter sido desde o início. Vanessa olhou para Pablo, vendo a angústia em seu rosto e sentindo o peso do seu apelo. Ela sabia que qualquer decisão que tomasse agora mudaria suas vidas para sempre. Vanessa viu Pablo como um turbilhão de emoções passando por seu rosto. O homem que ela amava, que a abandonou, estava agora na sua frente quebrado e arrependido. No entanto, Vanessa mudou. Agora, ela era uma mulher independente, capaz de enfrentar o mundo sozinha. Vanessa respondeu. Eu não preciso de você. Amélia não precisa de você. Somos fortes, somos independentes. Construímos uma vida sem você. Ela respirou fundo antes de continuar. Eu sei que você se arrepende e que as coisas poderiam ter sido diferentes. Mas não podemos mudar o passado. Eu tive que aprender a viver com as consequências de suas escolhas. E no processo, eu me tornei a mulher que eu sou hoje. Vanessa fez uma pausa olhando nos olhos de Pablo com uma expressão resoluta. Eu te perdoo, Pablo. Eu perdoo o menino assustado que me deixou sozinha. Mas não há lugar para você na vida que eu construí. Não há lugar para você na vida de Amélia. Ela deixou as suas palavras ressoarem no silêncio que acompanharam os olhos de Pablo, se enchendo de lágrimas enquanto ele absorvia a decisão de Vanessa. Eles haviam seguido caminhos diferentes. E agora? Era hora de cada um enfrentar as consequências de suas escolhas. Vanessa saiu do táxi deixando Pablo no espelho retrovisor. Enquanto caminhava em direção ao aeroporto, seu passo foi determinado com a cabeça erguida e o coração leve. Um jato a esperava. Além de um contrato para assinar e uma filha para amar, ela tinha uma vida inteira pela frente e nenhum obstáculo em seu caminho. Pablo, digo antes de fechar a porta do táxi, se você realmente se importasse com a Amélia, você teria perguntado por ela. Você teria insistido. Mas como sempre, as suas palavras são apenas palavras. Pablo olhou para ela em silêncio, com os olhos cheios de lágrima e o rosto pálido. Vanessa deu a ele um último olhar antes de sair. Voltando-se e caminhando em direção ao terminal do aeroporto, ela deixou Pablo para trás, tal qual o menino que ele era, contemplando a mulher forte e independente que Vanessa se tornou. Ela sentiu uma sensação de dever cumprido. Ela conseguiu. Ela superou todos os obstáculos em seu caminho. E quando o avião decolou, levando-o para longe do passado e para o futuro, Vanessa sabia que não importava o que acontecesse. Ela e Amélia ficariam bem, porque elas tinham uma a outra. E era isso que realmente importava. Ela olhou pela janela do avião para a cidade atrás. Em seguida, voltou seu olhar para o céu, aberto à sua frente. A mulher estava pronta para o que viesse a seguir. Quando o avião cortou as nuvens, Vanessa olhou pela janela para as luzes da cidade. Lá embaixo, virando pontinhos brilhantes no escuro. A viagem de negócios seria para Los Angeles, um lugar que nunca havia visitado, mas agora se tornou palco de mais uma etapa da sua vida. O encontro foi um sucesso. Os sócios ficaram impressionados com a determinação de Vanessa e sua visão para o futuro da empresa. Ela estava sentada em um elegante restaurante comemorando o fechamento do negócio, quando uma mulher na mesa ao lado a viu com os olhos azuis idênticos aos de Vanessa. Olhando para ela com um misto de surpresa e descrença, Vanessa? Perguntou a mulher hesitante. Vanessa virou-se completamente de frente para a mulher.
Havia algo familiar naquele rosto que fez seu coração disparar. Mamãe? Perguntou quase incrédula. Era ela, Laura, a mãe que havia abandonado quando Vanessa ainda era um bebê. A mulher nas poucas fotos que a avó de Vanessa guardava. Laura estava chorando, lágrimas escorrendo pelo rosto. Eu sinto muito, Vanessa. Eu sinto muito. Eu era tão nova. Tudo aquilo me assustou. Eu não sabia o que fazer. Vanessa ficou em silêncio por um momento, absorvendo a relação. A raiva que sentia em relação à sua mãe ao longo dos anos parecia ter se dissipado, deixando apenas uma profunda tristeza. Porque agora, Laura perguntava a Vanessa. Por que você voltou agora? Laura enxugou as lágrimas, olhando para Vanessa com um olhar suplicante. Eu ouvi falar de você, Vanessa disse. Ouvi falar da mulher incrível que você se tornou e você construiu. E eu queria te ver. Eu queria te pedir desculpas. O encontro com Laura foi tumultuado. A mulher que um dia abandonou, agora estava na frente dela pedindo perdão. Vanessa sentiu um misto de emoções. Mas no final, ela decidiu que o passado não deveria ditar o seu futuro. Ela já havia perdoado Pablo. E agora, ela também decidiu perdoar Laura. Eu te perdoo, mãe. Vanessa disse com as palavras saindo, mais fácil do que ela esperava. Mas Amélie e eu já temos uma vida. Eu não sei onde você se encaixa nela. Laura se sentiu parecendo aliviada. Eu entendo, Vanessa. Eu só queria saber que eu sinto muito e eu tô orgulhosa da mulher que você se tornou. Então, Vanessa voltou para casa, para Amélie, para sua vida. Ela não sabia o que o futuro reservava para ela e Laura. Mas que não se importa. Ela e Amélie ficariam bem, porque eles eram fortes e independentes, e tinham uma a outra. E aí, você gostou da história? Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. E também dê a sua opinião nos comentários. Um forte abraço e até o próximo vídeo.